Sejam muito bem-vindos ao programa de toda a família, Família Mais, um programa idealizado pelo Ministério da Família da Igreja Batista Atitude. Se você ainda não se inscreveu em nosso canal, vai lá, Atitude TV e receba todo o conteúdo da nossa igreja. Toda sexta-feira, 21h30 pela Atitude TV e 21h pela Bem Mais TV, Família Mais. E também para receber todas as notícias é só seguir a gente, Ministério da Família IBA. Hoje, em especial Dia dos Pais, o meu convidado é um querido, Pastor Josué Valandro Pai, falando sobre o bom pai. Então, Pastor. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Que honra ter o Senhor aqui, meu pastor. Que alegria. Vamos sentar aqui para conversar um pouco sobre esse tema. Eu que fui privilegiada né, de ser pastoreada pelo Senhor, de ter sido batizada, de ter feito o meu casamento. E agora continuo sendo privilegiada né, de ter o seu filho ali como meu pastor. Muito obrigada tá, pela sua presença aqui, pastor. É uma alegria para mim estar aqui. No... Neste programa. E a gente vai falar sobre esse tema tão relevante, né, pastor? Sobre o bom pai. Mas antes da gente entrar nesse assunto do bom pai, eu quero que você fale um pouquinho aí sobre a sua infância. Como é que era o Josué filho, criança? Eu criança? É. Fale da Josué sua infância. Pai. Josué pai. <laughs> eu nasci dia 3 de junho de 1942, em Vitória, Estado do Espírito Santo. Três meses antes de completar dois anos, a minha família se mudou de Vitória para o interior do Estado do Espírito Santo, para o município de Itaguaçu, no lugar que era chamado Queira Deus. Queira Deus. É. E era época da guerra, nasci em plena guerra, né? 1942. E ali eu vivi, fui criado ali na, naquela roça, ali eu... Fui para a escola primária, escola funda estudo fundamental, só existia até a terceira série, até o terceiro ano só. E fiquei um ano sem estudar lá em Vitória, lá, na, lá no interior, né? Sim. E minha família voltou para Vitória, aí que eu continuei meus estudos. É, fiz o terminei o fundamental o ensino médio e então fui para o seminário mas a minha infância foi uma infância muito boa lá no interior lá eu caçando com meus cachorros <laughs> caçando sempre gostou dos cachorros né pastor Caça, caçando caçando tatu lagarto <laughs> pescando lá no rio pequeno rio que tinha foi bem divertido com a minha seta. <laughs> o pastor, quando você chegou, já tinha irmãos? Já. Já? Eu tive nove irmãos e tive oito irmãos e uma irmã de criação. Era a prima irmã de criação e era minha irmã. Desde que eu me entendo por gente, ela já estava lá em casa. E hoje nós estamos reduzidos a Três irmãos. Só, Três irmãos. Né? Então era, Seis, uma grande, né? era uma família grande, né? Era família grande. Éramos onze, né? com papai e mamãe. Sim. Né? E a relação com seu pai, como que era, pastor? Muito boa. Meu pai, eu, eu sempre considerei meu pai o homem mais sábio do lugar onde a gente morava. Muito inteligente, amava muito os livros, especialmente a Bíblia profundo conhecedor da Bíblia e uma vida moral exemplar e um homem que lia muito a Bíblia, orava muito, era muito disciplinador. Hum. Os filhos dura, exigiam né? uma obediência mesmo e a gente obedecia mesmo né? por livre e espontânea pressão. Tinha que obedecer. <laughs> Porque naquele tempo o couro comia solto, O couro né? comia né ainda mais nove filhos <laughs> é, imagina é. e todos tinham que obedecer e seguir ali a linha dele todos todos isso Aí, não era né? nenhum problema pastor obedecia não, não a gente obedecia tinha que obedecer mesmo e isso não causou nenhum problema no nosso relacionamento que eu amava muito meu uhum. pai ele era muito amoroso com os filhos, com a minha mãe. Uma relação muito amorosa. É. Minha mãe era mulher de oração também, uma grande mãe. Uhum. Meu pai era um exemplo para mim, moralmente, quanto ao interesse pela palavra de Deus, muito aplicado naquilo que fazia, fazia tudo bem feito. Então, aprendi muito com ele. Éramos. Bons amigos. Eu me lembro quando eu comecei a pregar, eu pregando lá na igreja onde eu fui batizado, lá em Vitória, eu pregando e ele sentado bem na frente e chorando. Eu chorava o tempo todo enquanto me ouvia pregar. Realizado ali é, com o Senhor, realizado. né? Realizado. E como é que foi para o Senhor agora, quando se tornou pai? Como é que foi o nascimento dos seus filhos? É, o primeiro foi o Júnior, né? Josué Valandro Júnior, o Juninho. O Juninho. Ele nasceu dia 6 de abril de 1969. Nasceu numa um domingo de Páscoa. Eu estava realizando uma série de conferências lá na Igreja Batista do Itaim Paulista, de São Paulo. Eu era pastor em Taubaté. Né? E a gente não sabia quando ia nascer naquele tempo, não sabia quando ia nascer, se era menino, se era menina. E quando eu cheguei na, na madrugada de segunda-feira, voltando lá do Itaim Paulista, a minha sobrinha, que morava lá em casa, não estava em casa, não encontrei Dorca em casa também, e a minha sobrinha escreveu um bilhetinho e deixou em cima da, da mesa da sala, na mesinha da sala. Titio, Titia ganhou neném. É Josuézinho. <laughs> e aí, quando eu vi isso... Fui logo para o meu gabinete, me ajoelhei e dediquei minha vida a ele. E ele nascia um grande pastor. Aí, no outro dia, cedinho, eu fui lá ver o meu filho. No hospital lá de, Municipal, lá de Taubaté. Nasceu em São Paulo, né? É, Taubatiano. E quanto tempo depois veio a Lana? Aí a Lana veio sete anos depois. O Júlio já estava com sete anos quando. Lana Rúbia chegou. Foi uma festa na chegada do Juninho. Foi uma festa na chegada da Lana Rúbia, né? Ela nasceu dia 6 de setembro de 1976. Um dia depois do aniversário da mãe. Olha! É. Que presente! Foi uma alegria só, né? Quantas visitas eu fiz carregando o Juninho no colo. Que eu não tinha carro, né? Mas eu ia visitar e levava ele no colo. Eu me lembro que uma vez eu fui fazer uma visita a um, um senhor muito baixinho, e o Juninho foi comigo, né? Hum. E não sei onde ele arranjou um barbante, não sei se foi na casa de, desse irmão Fuli que eu estava visitando, Ele hum. ele com aquele barbante, brincando com aquele barbante. Aí, na hora de eu me despedir do irmão Fuli, eu falei, Juninho, dá um abraço ao irmão Fuli, nós vamos embora. Ele foi dar um abraço ao irmão Fuli, mas foi botando cabresto no irmão Fuli, na boca. <laughs> o barbante passou ali? Ele foi abraçando assim, mas foi botando barbante na boca do irmão Fuli. <laughs> ele era muito arteiro, hein? muito arteiro. É. Ele, sabe? O senhor tem muita história para contar dele, não o... tem? Uma vez ele escreveu um bilhetinho, mal ele tinha acabado de... Estava aprendendo a ler e escrever. Ainda ele escrevia um bilhetinho. Papai, toma conta da igreja para mim, que eu vou, enquanto eu vou a Brasília. Isso pequeno. Pequenininho. <laughs> Olha que profético, hein, pastor? É. Isso, hein? Muito bagunceiro. Muito bagunceiro. Era o filho de pastor mesmo bagunceiro. Era. É. Mas ele era muito temente a Deus. Sempre foi muito temente a Deus. Eu me lembro que, às vezes, ele ia dormir e eu ia levá-lo. Ele deitava, deitava nada. Ele ia deitar sozinho. Aí depois eu ia olhar como é estava. Estava ele ajoelhado lá perto da cama orando. Ele não dormia sem orar. e orava ajoelhado. De joelhos. Nós fazíamos o culto doméstico e ele era o responsável por distribuir aquela caixinha de promessas. Para cada um tirar uma promessa. E ele chegava: um fó, um fó, um fó. Ah. Um era para tirar um só. Que bom esse momento. Desde pequenininho ele já orava. E eu me lembro, que uma vez eu sempre que eu ia levar para dormir, eu levar. Às vezes já estava deitado e eu pegava antes de quando eu ia dormir, eu pegava ele lá e levava para fazer xixi. Uhum. Aí eu levei ele para o banheiro e falei: faz xixi, faz xixi, faz xixi. Ele: papai do céu, abençoa meu pai, minha mãe. <laughs> <laughs> ele estava dormindo. tá, pessoal, estava mandando ele orar. Olha, Que lindo, pastor, poder recordar isso. Conta a história que um dia ele pediu ele para o senhor comprar alguma coisa. A história do poste. Conta para a conta gente que está em casa eu, eu, saía pra, eu saía com ele. Eu era pastor em Marechal Hermes. Então ia a, a madureira. E tudo dia, compra, pai. Compra, pai vocês quer que eu compre esse poste para você também <laughs> Juninho quer que eu compre esse poste para você <laughs> ele queria tudo por onde é... passava ele queria uma vez a uma tia que, uma tia emprestada que eu arranjei no meu tempo seminarista foi lá em casa e falou era comprar um presente para o Juninho aí nós fomos à madureira para comprar lá na loja tinha a máscara do Robin né do Batman uhum. tinha a bicicleta e ela falou você quer o quê? O que, que você quer, Juninho? A, a, a capa do Batman. A máscara. A máscara. É. Do Robin. É. Do... Ah. E eu querendo dar um beliscão nele, eu queria que pedisse a bicicleta. A bicicleta, né? né, claro. Mas felizmente. Mas... Aí ele ganhou tudo. Ganhou a, a bicicleta. <laughs> ganhou... Ele, e... ele soube escolher ou não? Aí ele aceitou a bicicleta. Aceitou? E... Ah. Aí andava na bicicleta ainda. O senhor já imaginava? o futuro promissor do seu filho. Você já sabia que ele era diferenciado, né, pastor? Bom, ele ele foi sempre, eu costumo dizer que ele nasceu pronto, Juninho. Ele sempre foi assim, motivo de muito orgulho para os pais, né? E a gente levou desde, desde o berçário, né? Ele fazia muito encranjar, muito encranque lá com as crianças no berçário, <laughs> mordendo as crianças uhum. e Iam reclamar com a mãe. <laughs> o, teve um homem lá do som que foi reclamar com ela porque ele estava perturbando lá, no, no, conversando na hora do culto. Aí eu sei que ela falou assim: ah, me ajude, me ajude a cuidar dele, me ajude. Aí ele chamou para ele trabalhar no som. Foi Nossa. a solução do problema. É mesmo? <laughs> o Hélio chamou o Juninho ele foi lá ajudá no chão. Que boa estratégia, né? É. Ficou ajudando, pronto, acabou o problema. Então o senhor acha que ele nasceu pronto? Nasceu pronto. É que Mas ele... teve um bom exemplo, né? É. Ele. Eu, nós enviávamos ele todos os anos para o retiro, dos, para o acampamento dos embaixadores do rei. E ele. Era diferente. Porque todos, todos os anos ele era o embaixador. O principal embaixador ganhava o prêmio do, do melhor ah, ele embaixador. destaque ali. É, todo ano. Todo ano. E os conselheiros iam levá-lo lá em casa. Quando voltava, ia levá-lo em casa. Ele com o presente que ele tinha ganho lá. Sim. Ele só não foi uma vez, um ano ele não foi ao acampamento dos embaixadores por causa da. Ele estava com a hepatite A. Aí não pôde ir. Mas todos os anos nós enviávamos. Sabíamos que ir lá era importante. Ele ia ouvir. Mensagens missionárias. Lá também praticava esportes, piscina, era coisa muito boa. Ele foi criado nesse ambiente. É, eu aconselho a todos os pais que têm filhos de 9 a 17 anos a enviá-los para a embaixada, dos embaixadores do rei. Que na, que na igreja atitude tem. Tem, é, é verdade. Então, então, você tem filho na cidade, você pode trazer que aqui a gente tem embaixadores do rei e mensageiras também, e né? Mensageiras Porque do rei também. Ali forma o caráter, né? Exato. Trabalha a questão. Foi né? nesses acampamentos que ele tomou a decisão de. Ah, ali, aceitou de, Jesus dentro, né? De, a decisão de, de. De ser pastor? É, de, de fazer uma obra especial no reino de Deus. Foi lá. Foi lá. A conversão dele foi num, numa reunião de jovens na igreja, no, lembra do clube bíblico? Lembro do clube bíblico. Foi uma noite que eu ficava no gabinete atendendo aqueles jovens que queriam falar comigo durante uhum. a reunião. Daí um pouco chega ele, chorando. Pai, eu tive um encontro com Deus, pai. Chorando ali. Que lindo, né? E aí eu orei com ele, foi a. Ele era menino ainda. E bem... Confirmou ali, é. né? E Pastor, qual é o desafio educar filhos? É desafiador educar, não é? Seria bom se todo mundo entendesse que é muito difícil criar filhos. Interessante que as pessoas, quando vão criar, criar peixe, criar passarinhos, criar qualquer coisa que a pessoa vai criar se prepara, estuda, lê, né? Hum. Assim também deveríamos, todos, todos os pais deveriam fazer um curso antes de. da chegada do filhos? É, por isso que a Igreja Atitude é boa, porque ela tem cursos é nesse sentido, preparando os pais né, para serem bons pais, não é isso? Verdade, é verdade. E hoje, se é desafiador, foi desafiador na sua época, e hoje, atualmente? O que, que o senhor acha que é mais complexo do muito que antes? Muito mais. Quando meus filhos nasceram, não existia televisão, não existia internet, não existiam oportunidades de, de, de ver tantas coisas mas na internet, né? Então era diferente, é muito diferente. Hoje os nossos filhos são influenciados, recebe mais influência na escola. Antigamente era mais influência só dos, dos colegas, dos daqueles lares onde, onde os pais não temiam a Deus, né? Mas hoje da, dos próprios professores nas escolas, estão, os filhos estão sendo desencaminhados lá. Em vez da escola, muitas vezes a escola deveria ajudar a família, né? A, a, a transformar os filhos em filhos obedientes e filhos melhores, mas parece que eles ouvem maus conselheiros nos, nas escolas, né? Que terminam transformando os filhos em inimigos dos pais. Coloca contra, né, pastor? É, não a favor, mas entram, os filhos entram para a escola. Eu acho que em qualquer nível hoje em dia, acima de, da creche, eu ensino eu ensino fundamental, ensino médio, ensino superior, pior ainda, né? São muitas as influências más, né? Influências negativas. Negativas. Né? Sem princípios, sem valores. Isso mostra que os pais precisam estar mais próximos dos filhos hoje do que no passado. Muito mais. Então o aconselharia isso? Gastar muito tempo com os filhos. Às vezes os pais pensam, nós, nós como pais às vezes pensamos que dar presentes a eles é uma coisa, dar bons estudos. A... Boas escolas, boas faculdades. Às vezes nós pensamos que é suficiente para sermos bons pais, né? mas nossos filhos precisam do nosso tempo com eles. Gastar tempo com eles. É, o um recado só daria aos pais: é, né? gaste tempo com seus filhos. E fazer aquilo que a Bíblia aconselha: né? instrui o menino o caminho no que caminho. deve andar o caminho que nossos filhos devem andar é aquele caminho estabelecido por Deus e que está na Bíblia. Sim. Então, para os, os pais precisam conhecer a Palavra de Deus para poder, poder contar as lindas histórias que estão aqui neste livro de Deus. Né? Deus escreveu este produziu este livro para abençoar as famílias. Então, os pais Precisam ser abençoadores de todo o lado. Amém. Pastor, como que é para o Senhor, né, ver que o seu filho tri trilhou o mesmo caminho ministerial? Eu creio que nada me alegraria mais, nada me alegraria mais do que ver meus filhos salvos, né? Esse é o principal. Eu me lembro quando Lana Rubia, minha filha, passou para o Erge e eu fui levá-la lá para tomar algumas providências antes do início das aulas. Eu me lembro que eu sentei num banco, lá num lugar com umas flores muito lindas, umas plantas lindas. E eu sabendo das influências negativas que ela receberia na universidade, eu falei: "Minha filha tá vendo aí essas plantas? Não tem nenhum cientista consegue fazer uma planta dessa. Nenhum cientista consegue fazer uma semente que a gente põe na terra e nasce uma planta como essa aí. Isto é uma prova da existência de Deus. Aí eu disse: Eu estou muito feliz porque você passou para a universidade, para o ERGE, né? Mas isso para mim não teria nenhum valor se você não fosse uma crente em Jesus Cristo. A principal preocupação dos pais deve ser a salvação dos filhos. A salvação dos filhos. Eu estou me lembrando de um pai que <coughs> saiu com o filho. Andando, foi em direção a uma mata, tinha uma árvore muito bonita. Ele deitou naquela árvore junto com o filho, e ele pegou no sono e o filho acordado. E o filho foi andando, andando e foi pego por uma fera. E aquele pai desesperado. Disse: enquanto eu dormia, uma fera acabou com meu filho. Então, os pais não podem dormir. Pais precisam estar sempre acordados em relação à vida espiritual dos filhos. Não basta serem membros de uma igreja. Os pais precisam conversar bastante com os filhos para saber se, se existe vida cristã realmente nos filhos se eles são realmente convertidos, não basta ser membro da igreja. O ladrão, da, aquele Judas, foi membro da melhor igreja do mundo. Mas a Bíblia diz que ele está no inferno. Não basta ser membro da igreja. Os pais precisam insistir para com os filhos até que os filhos possam dizer Jesus vive no meu coração, porque a Bíblia diz que quem tem Jesus tem a vida eterna. Amém. Pastor, eu estou me lembrando, é, antes né, do, do Júnior, né, do nosso pastor Josué Júnior ser pastor, ele era seminarista e ele fez meus 15 anos, sabia? Oh. E ele diz para todo mundo que eu tenho a mesma idade que ele, que ele, que ele fez lá meu, meu aniversário de 15 anos. Poxa. <laughs> ele sempre foi diferenciado também, uh. né? Ah, ele. É... Antes de mesmo antes de ir para o seminário, eu fiz muitas campanhas de evangelização em muitas igrejas aqui do Rio de Janeiro. E eu não podia estar fora da igreja todo domingo. Então, às vezes eu aceitava mas dizer, mas no sábado eu não venho. No domingo eu não posso ir. Mas o meu filho vem encerrar a campanha. Então ele encerrava aquelas campanhas ah, de evangelização que eu fazia. Ele já substituiu o senhor lá? É, substituiu o senhor então? Exato. No já início, pregava. no início eu dava as mensagens para ele pregar. E ele ministrava. E ele pregava. Que lindo! É. Olha, realmente é algo diferenciado, né? E pastor, o que é que o que, é que para o senhor é ser um bom pai? Um bom pai. Você sabe, Érica, que existem, minha primeira palavra é para os filhos, existem filhos bons e filhos maus. Então, eu, eu pergunto aos que estão ouvindo agora e que são filhos, você que é filho, você é um bom filho? Você que é filho, você é uma boa filha? Ou é um mau filho, ou é uma má, uma má filha? Não é sábio ser mau filho, má filha. Por dois motivos. Em Efésios capítulo 6, a Bíblia diz que o, o, o bom filho pode viver mais. Não é assim que diz? Sim. Honra teu pai e tua também. mãe para que se prolongue, prolongue os teus, os dias, os na teus dias na terra. Verdade. Né? E o bom filho também pode viver melhor que o mau filho. Porque nesse mesmo texto de, da carta aos Efésios, capítulo 6, diz honra teu pai e tua mãe para que vivas bem vocês uma vida boa é né? para que vivas bem e se prolongues teus dias sobre a terra vida vida melhor vida feliz Sim. vida realizada o meu desejo é que todos que estão acompanhando este programa e que são filhos vivam a partir de agora com o propósito de ser sempre um bom filho uma boa filha Digno de ser elogiado pelos seus pais. Eu sempre tive essa preocupação em ser elogiado pelos meus pais. Eu ficava feliz quando eles me elogiavam. E, e eles eram muito apegados mesmo a mim e me elogiavam muito, porque a minha preocupação era fazer, alegrá-los. Né? Eu me preocupava em ser um bom filho. E o, Júnior, o Juninho também sempre foi um bom filho. Agora, assim como existem maus filhos e bons filhos, assim também existem bons pais e pais que não são bons. Que tipo de pai é você que está me ouvindo neste momento? Você tem sido bom pai? O que é um bom pai? Há na Bíblia um homem que foi um bom pai. O nome dele era Jó. Jó era um pai tão bom. Que ele foi elogiado pelo próprio Deus. Deus chegou a dizer em Jó, capítulo 1, versículo 8, que na terra não havia ninguém melhor do que Jó. Que pai extraordinário, né? Foi um bom pai. E, baseado em Jó, nós podemos dizer que um bom pai é um pai que não deixa faltar as coisas materiais para o filho. Jó era um lutador, ele batalhava, ele lutou. Lutou tanto para oferecer o melhor para os seus filhos, para a sua família, para os seus filhos, que ele se tornou o homem maior lá do Oriente. A Bíblia diz que Jó era o maior lá do Oriente, o homem mais rico lá do Oriente. Tinha uma riqueza muito grande. Então, ele não deixou, se preocupou em não faltar nada para os seus filhos. Então, o bom pai é aquele que se preocupa em dar o melhor, materialmente falando, para os filhos. Se um emprego não é suficiente, então arranja um outro, um segundo emprego, ou faça bicos, mas tinta, procure ter condições de oferecer uma boa vida, materialmente falando. Jó, então, o bom pai é também o pai que dá. Um bom exemplo para os filhos. Jó deu um bom exemplo para os filhos. Ele foi um bom exemplo moralmente. No, em Jó capítulo 1, versículo 1, diz que Jó era sincero, era reto e se desviava do mal. Veja que homem era Jó, que exemplo, moralmente falando, ele era para os filhos. Posso dizer a mesma coisa a respeito do meu pai. Ele era. Um exemplo moralmente. Era uma vida irrepreensível, meu pai. Mas Jó também foi um exemplo para os seus filhos espiritualmente. No livro de Jó está escrito que ele temia ao Senhor. Capítulo 1, versículo 1 diz que Jó temia ao Senhor. Diz também que ele tinha uma grande fé no Senhor. Diz também que ele crescia espiritualmente. Ele cresceu muito espiritualmente, Jó. Jó era um homem que crescia cada vez mais na sua vida espiritual. No capítulo 42, versículo 5, ele chegou a dizer para Deus: Eu te conhecia por ouvir falar, mas agora os meus olhos te veem. Então, houve uma época, Jó passou daquela fase de conhecer a Deus apenas por ouvir falar. Ele teve um encontro pessoal com Deus. Por isso, ele pôde dizer: Agora os meus olhos te veem. Jó era um exemplo espiritualmente também para os seus filhos, porque ele louvava o Senhor em qualquer circunstância. Quando ele, ele perdeu tudo, ele era o homem mais rico do Oriente, perdeu tudo o que tinha. Perdeu a saúde, ficou assentado na cinza, com caco de telha, coçando aquelas feridas do corpo. E até a esposa dele não deu o apoio que deveria dar a ele, porque ela mandou que ele, que ele amaldiçoasse Deus e se suicidasse. Mas ele disse assim para ela: como fala qualquer louca, assim falas tu. Receberíamos o mal, o bem de Deus, não receberemos o mal. E ele, no Jó capítulo 1, versículos 20 e 21, diz que quando ele perdeu tudo isto, ele louvou ao Senhor. Ele disse: O Senhor deu, o Senhor tomou, bendito seja o nome do Senhor. Então, ele foi um exemplo espiritualmente, porque ele também orava, ele era um homem de oração e quando ele orava, ele era atendido. Você que todos nós que temos a Bíblia, lendo Jó 42, versículo 7 e 9, mostra ele orando pelos seus amigos que foi, foram consolá-los, mas só disseram droga, não falaram nada que servisse de consolo para eles. Ele chegou a dizer para eles: vocês são grandes consoladores. Aí Deus falou para aqueles amigos dele que tinham falado só erra, coisas erradas para ele: vai lá pedir a Jó para orar por vocês. Quer dizer, se vocês orarem, vocês nem, nem vou atender. Mas vai lá pedir. Jó merece ser atendido. Quer dizer, Jó era um homem que, quando orava, ele era atendido. E Jó foi um bom pai também porque ele agia em benefício da vida espiritual dos filhos. Ele não só era um exemplo espiritual, mas ele agia. Nós vemos em vários textos do livro de Jó que ele fazia sacrifícios, é, intercedendo pela vida espiritual dos filhos. O texto diz que ele tinha preocupação de que os filhos tivessem feito alguma coisa que não agradasse a Deus. Então ele zelava pela vida espiritual de seus filhos. Ele sempre deu prioridade ao Senhor. Igual a Abraão, né? quando Deus pediu que ele sacrificasse o filho, ele estava disposto a sacrificar a Deus, é que não permitiu que ele sacrificasse o seu filho Isaac. E Jó, ele perdeu os dez filhos dele, morreram num, num dia só. Mas ele, a prioridade dele era o Senhor. Porque Jesus diz na Bíblia: aquele que amar mais o pai, a mãe, os filho, a esposa, o marido e tal. Mais do que a mim, não é digno de mim. Então, o Senhor quer que nós demos o primeiro lugar a eles e Jó dava o primeiro lugar ao Senhor. Então, Jó foi um excelente pai. E eu desejo que todos que estão acompanhando esse programa hoje sejam excelentes pais Amém. a partir de hoje. Amém. Então, vamos agora para o nosso momento com a Duorama Rome. Quero convidar você que está em casa e o pastor para a gente assistir juntos. Vamos lá? Vamos lá. Dos pais merece ser celebrado de uma forma muito especial. Por isso, a Dorama Home trouxe uma proposta linda de presente, uma ideia de mesa posta para comemorar esse dia com seu pai. Olha esses detalhes, que linda essa mesa, gente. Tenho certeza que vai querer ter aí. Olhem essas esculturas lindas, maravilhosas, imponente e essa mesa encantadora em tons de azul, com esse porta-retrato aqui, que surpreende! Tudo lindo para você ter um momento único e memorável ao redor da mesa com seu pai. volta com o pastor Josué Valandro Pai falando sobre o bom pai. Ele já deu um exemplo de ser um bom pai, assim como Jó foi, né? Mas pastor, e o que é não ser um bom pai, né? Você acredita que a negligência paterna destrói filhos e famílias? Você está me fazendo lembrar um texto da Bíblia que diz: "Um só pecador destrói muitos bens". Um pai pode destruir muitos bens. Estou me lembrando de um menino que foi pego pela polícia e perguntaram ao menininho: Você mora onde? O menino disse: Eu moro no inferno. Ele perguntou: Quem é seu pai? Meu pai é o diabo. Eles não entenderam, mas depois foram entender. É que o pai daquele menino bebia muito, chegava em casa bêbado e dizia: Essa casa é um inferno. E a mãe dele dizia: E você é o diabo. E o menino guardou isso, né? Então é muito triste quando acontece isso. O pai tem que se preocupar em ser um exemplo. Os filhos não ouvem muito, não ouvem o que os pais dizem, se eles não veem os pais fazerem aquilo que estão querendo que eles façam. O pai e a mãe têm que ser tudo aquilo que querem que o filho seja. Se querem que o filho seja um menino manso, humilde, amoroso, é preciso que esse menino tenha um pai e uma mãe mansa, humilde, sejam é, amorosos, né? Sim. Se um filho vê o pai e a mãe brigando todo dia, gritando para o outro. Aí esses filhos vão gritar uns contra os outros e até podem até gritar também com os pais. Aprendem com os pais. Nós temos que ensinar os nossos filhos. Então o pai não pode negligenciar. O pai e a mãe precisam ler sobre os seus filhos pequenininhos. Quando chegam a adolescência precisam ler sobre a adolescência, né? como, como conviver com os adolescentes, com os jovens. Os pais precisam se preparar. Os membros da Igreja Batista Atitude têm esta vantagem. Existem quantos cursos para família? Muitos, Muitos cursos. Tem curso é. para namorado, para pai, tem curso de finanças, tem curso de casados. O Ministério de Família atua em todas as fases né, da relação familiar. Se eu fosse você que está me ouvindo agora e ainda não está na Igreja Batista Atitude, Corria agora, cá, mesmo, né? <laughs> agora mesmo eu decidiria ir para a igreja batista atitude é, verdade aqui há um apoio né aqui há uma é. preocupação com as famílias né pastor é. se um homem não é um bom pai ele destrói mesmo destrói a esposa destrói os filhos destrói o lar e, e há muitos filhos aí filhos de pais separados e é preciso que o papai trate a mamãe só com carinho e amor que a mãe também só trate o, o, o papai com o esposo, com, só com carinho e amor. É assim que os, os filhos, é nesse ambiente que os filhos devem ser criados. Sim. É, eles se tornarão bons pais, bons vão homens, ser. né? Porque os bons filhos vão ser bons pais. Então você que vai ser pai, se prepare bastante para quando chegar a sua vez. Sim. Pastor, e aqueles que não tiveram pais presentes, né? assim como esse menino? Tinha um pai que não era um pai presente. É. É, eles encontram em Deus essa relação paterna? É, tem um, um pensamento que diz, não importa o ninho se o ovo é de águia. Né? Então, o lar pode ser... um Vamos imaginar um lar onde o pai não cumpre os seus deveres, a mãe não cumpre os seus deveres... Não... O filho não teve um bom pai, não teve uma boa mãe, mas se ele se torna um filho de Deus, Deus vai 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 ser porque a Bíblia diz que Deus é o pai dos órfãos. Pai dos órfãos. Talvez a, o filho é um órfão de pai e mãe vivos. Sim. Né? Deus é, é é o pai dos órfãos, então Deus vai fazer a pessoa feliz apesar do lar não ter sido ideal para eles. Né? Sim, verdade. Pastor, eu quero já agradecer a sua presença aqui no Família Mais. né? É um privilégio, uma honra ter agora o senhor aqui pertinho, também na nossa igreja. Mas antes da gente finalizar, eu queria que o senhor orasse, deixasse né, uma oração para os pais e para os futuros pais. Hum. O senhor pode fazer isso? Pois não. Senhor Deus. Muito obrigado por esta oportunidade que o Senhor está dando a tantas pessoas de meditarem sobre o dever dos pais. Senhor, que cada pai que está acompanhando este programa seja ajudado pelo teu Santo Espírito a viver a tomar a decisão de viver sempre como um excelente pai, um exemplo de pai para os seus uhum. filhos. Ser com aqueles também que no futuro serão pais, que se preparem devidamente antes de se tornarem pais e que também sejam excelentes pais. Uhum. Abençoa este programa, que ele continue sendo uma bênção para todos os que o acompanham. Em nome de Jesus. Amém. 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 Pastor, muito, muito obrigada. É um prazer, uma honra ter o Senhor aqui. Sempre é a Deus abençoe a sua vida, sua família toda, seus filhos, seus netos. Amém. Que o Senhor continue nos abençoando, tá? Um privilégio. Deus obrigada. Amém. Deus e você que está em casa assistindo a gente, toda sexta-feira, 21h30, a gente tem um encontro na Atitude TV e 21 horas pela Bem Mais TV. Quero deixar o um meu beijo especial para o meu pai Pedro e também para o meu marido Douglas, que é o pai da Lavínia. E a você, que é pai, seja muito abençoado, feliz dia para você. Um beijo e até o próximo programa.